Fala galera, mais um vídeo no canal e hoje a gente passou a nossa primeira dificuldade aqui na Argentina. A gente está com um problema no nosso controlador de carga, que não tem nos atendido, é um controlador PWM que a fábrica acabou colocando. A gente, por não ter conhecimento, acabou ficando refém dessa ferramenta, né, desse produto, que é um controlador PWM, e ele não tem sido efetivo, né? A gente tem placas solares e as baterias não estão carregando como deveria. O nosso controlador de carga não está mandando carga e a gente já testou com multímetro, já fez o que esteve ao nosso alcance. E essa noite, ontem a gente passou um dia nublado, hoje está chovendo aqui na cidade de Tigre e acabou que as nossas baterias se esgotaram. Então vou mostrar para vocês o quanto o povo argentino é solícito e atencioso com as pessoas, né? Primeiro, se inscreve no canal, curte, comenta, compartilha. A gente tá passando essa dificuldade aqui, mas na vida a gente tem que estar preparado para enfrentar da melhor maneira, sempre com um sorriso no rosto, buscando melhorar e buscando evoluir como pessoa. A gente parou aqui na Avenida Cazón, em Tigre, num posto YPF, e o pessoal foi muito solícito. A gente tem um carregador de baterias que fica dentro da nossa van, né, um carregador da usina, e a gente precisava conectar uma tomada e a gente tava com dificuldade de encontrar. Não tem camping na cidade, a gente tava com muita dificuldade de encontrar. No primeiro posto que a gente parou aqui da YPF, a gente parou num Puma, parou num Shell e parou agora no YPF. O Puma e o Shell o pessoal foi atencioso, mas não tinha disponível uma tomada. E aqui o pessoal do YPF conseguiu uma tomada para nós e muito mais que isso. Eles pegaram os próprios cabos deles, eles cortaram, fizeram a emenda. E aí a gente está aqui, agora estacionado. A gente está estacionado na calçada. A gente fez uma emenda de um cabo deles. Eles cortaram a própria ponteira do cabo, eles cortaram. E disponibilizaram uma tomada lá na conveniência. A gente vai lá agora na conveniência tomar um café e esperar o nosso carro carregar. Ele precisa aí de umas 2 horinhas de carga. Então a gente vai aguardar ele dar uma carga nas baterias para que a gente possa seguir viagem. E o próximo passo vai ser trocar o nosso controlador de carga das placas, né? A gente vai ver se encontra um MPPT para trocar aqui na cidade de Tigre mesmo, tá bom? Então fica aí com a gente no vídeo que a gente vai mostrar o desenrolar dessa situação para vocês. E aqui estamos nós, aguardando nossas baterias carregar, estacionando na calçada. E a Fran está na fila para pegar um café. Enquanto isso a gente vai ficar aqui, aproveitar carregar os celulares aqui na estação full do YPF. Então a gente vai aguardar aí o nosso carro carregar as baterias para que a gente possa buscar um novo controlador de carga. 2 hours later. Nós deixamos carregar então aqui em torno de umas 2 horas, ó. Foi colocado o cabo ali dentro da conveniência, tá? Bem no ladinho da conveniência. Para vocês poderem perceber o quanto eles nos ajudaram, o quanto eles foram solícitos com a gente. A gente deixou umas 2 horas carregando então essa bateria. E agora a gente vai ver se a gente consegue comprar um controlador de carga. Resolvemos o nosso problema da bateria, demos carga lá no YPF e agora a gente veio aqui num Puma para poder abastecer a caixa d'água lá, que no YPF não tinha torneira, né? Perguntar pro frentista se eu posso encher a caixa d'água. Depois do perrengue das baterias, vamos pro segundo perrengue do dia. Encher a caixa d'água e a gente não tem adaptador. Aqui é uma polegada maior do que a gente tem, aí eu tô segurando na borracha o máximo para poder abastecer. Olha só, daí vai ter que ficar segurando para poder chegar aqui na nossa caixa d'água. A gente vai ter que providenciar esse adaptador, né, amor? Sim. Tem que providenciar esse adaptador de 1 polegada maior. O Jonathan agora tá calibrando os pneus, ó. Aqui a maquininha, ela só funciona com ficha, aí tu tem que ir lá comprar a fichinha e colocar aqui. E aí vai te dar um tempo pra você fazer a calibragem. 20 pesos pra conseguir calibrar os pneus. O primeiro perrengue do dia foi resolvido, que era dar carga nas baterias.
Depois abastecemos a caixa d'água e agora estamos indo então resolver o segundo perrengue maior do dia, digamos assim, que é trocar o nosso controlador de carga, que ao que tudo indica, esse é o problema do porquê nós ficamos sem bateria. O Jonathan vai explicar melhor para vocês. A gente tem um controlador de carga, um PWM, aquele azulzinho que a fábrica que montou os motorhomes cedeu pra gente, mas trocando ideias com outros viajantes e as melhores práticas de uma energia solar off-grid, se recomenda ter um controlador de carga MPPT. Quem entende um pouco do assunto pode deixar nos comentários aqui também e ajudar a gente nessa construção do que é o certo ou não, né? Mas a gente está indo atrás, encontrou aqui em Buenos Aires, num preço bom, um controlador de carga MPPT de 40 Hz da Epever. Então a gente está indo lá agora na loja, já mandei reservar porque só tinha um no estoque. A gente está indo lá na loja, a troca eu mesmo vou fazer, mas a gente, assim que fizer a troca e lá na loja também, a gente mostra um pouquinho para vocês. Isso aí, então, e a gente, no caso, pagou, né, já esse serviço da montadora, a gente pagou já essa questão do conversor aí. A gente não, do controlador, né, a gente não entende muito bem disso, a gente achou que iria ser atendido com o que a montadora colocou, mas no final das contas, isso que a gente frisou bastante, que a gente precisava ser autônomo de energia, porque a gente precisa trabalhar, e o que está acontecendo é bem ao contrário. Então, pessoal, desculpa, eu não sei como é que está a iluminação, a gente está dentro do motorhome sem energia aqui, por quê? Tirei o maldito PWM, que estava dando problema, ele estava apagando o painel, não estava dando carga nas baterias, a gente estava tendo problema com ele. Estou aqui com o esquema elétrico agora desmontado, as duas baterias, os dois cabos que vem na bateria, os dois cabos que vem na placa, e aqui está o novíssimo MPPT da Epever. A gente pagou aqui na Argentina R$860 na cotação que a gente pegou. Olhando mais ou menos os preços que estão no Brasil, eu acho que a gente pegou num bom preço, num ótimo preço até. E foi difícil encontrar, era a última peça, o cara só vendia online. A gente insistiu com ele de retirar no local, tal, ele entendeu, a gente explicou nossa situação. A gente não gravou porque para chegar até ele fica num centro comercial que não é permitido gravar. A gente teve que deixar documento para poder subir no escritório dele, porque o cara é referência em Buenos Aires de venda online, ele só vende via Mercado Livre. A gente explicou toda a situação, tudo mais, e aí ele conseguiu liberar pra gente esse controlador de carga. A gente pode deixar o link aqui no vídeo do Mercado Livre, da onde a gente comprou. Se alguém passar pelo mesmo problema e tiver em Buenos Aires, no caso, já vai ter aonde socorrer, né? A gente deixa o nome da empresa também, aí vocês podem procurar aí na internet e trocar ideia com ele para serem atendidos. Então agora meu trabalho vai ser, originalmente tinha um acabamento aqui, tem um acabamento aqui de madeira que fica nessa posição. Os cabos saíam por esses aqui e o PWM ficava aqui. Porém, esse controlador da Epever, o MPPT, ele é muito maior, né? Então, se a gente pegar aqui, comparar, né? Eu acho que a entrega ela tem que ser diferente, né? Eu acho que quem entende um pouquinho de elétrica vai poder deixar nos comentários aí, fazer um comparativo. Então, a gente não vai conseguir deixar ele instalado abaixo da caixa de disjuntores. A gente vai instalar ele aqui ao lado, tá? Vou fazer a montagem agora aqui do... a instalação dele e depois eu volto a mostrar para vocês, tá bom? Então, pessoal, a instalação finalizada com sucesso. A gente conseguiu instalar ele aqui, os cabos deram bem certinho, até tem uma sobra de cabo que acabou ficando para dentro, mas eles estão aqui, organizados, não estão forçados, estão ok. Controlador ligado, funcionando. Agora eu vou estudar ele, né, um pouco mais, além do que eu já estudei, para ver se tem alguma configuração adicional, mas creio que não. Caixa de disjuntores aqui também fechada.
Se você gostou desse vídeo, cheio de perrengue, cheio de aventura, cheio de desafios do dia a dia que é viver no motorhome, curte, comenta, compartilha com os amigos. Se você tem alguém que está construindo um motorhome, manda esse vídeo para ele. E se ele está utilizando um controlador de carga PWM, desse aqui baratinho, já mostra para ele que não é eficiente, vai ter problema aí no meio do caminho. Então, muito obrigado se você ficou até o final do vídeo e até a próxima. Tchau!